Banca de Fretălin consideră sistemul Saudi ia Timor-Leste grave. Bancada Fretilin e Parlamento Nasional ato preocupação ne lihusi deklarasyon politika e plenaria tamba considera sistema Saudi e Timor-Leste kontinua hamosu preocupação bot bepovo anesan kualidade atendimento, recurso humano, infrastruktura Saudi, no gestão Saudi publiku laia mudansa. Tamba ne Bancada Fretilin e jeji responsabilidade governo da sia liu ministra Saudi ato fo solusão urgente ba problema e moro ki harailaran holi evita povo labela sai vítima bebeik tamba ukong ne mai husi povo no fila fali ba povo. Fretilin la cole no la para tu culia con a servizio saúde e tenirai ne be loron ba loron sai fraco liutan a tu responde ba populasaun e necessidade. O hin loron ha carac bola atenção ba ita roto liu liu nono governo constitucional ba alarme ne be ia fulan cotu diretor executivo Instituto Nacional Farmácia no Produto Médico INFPM ha teten cata se governo la fote medidas ruma urgente o se fulan junho ba leten servizio saúde Timor-Leste nian se bele tam ba colapso total, tamba imoro que se laíra. E dané tamba orçamento ba só sai moro no material consumível e atina em 2024, aloca de 4.2 milhões de dólares americanos, mesmo que na FPM na estimativa li o dobro o cidadané. Nemos deputada Angela Maria Corvelho, o si bancada senarte reconhece sistema atendimento e hospital ba paciente sila laula dundiak. Hospital Guido Valadares, né, único esperança ba mora sirato ba se hospital bot unike timor laran toma nebeke husi municípios husi fatin hoto husi klinikas ya dili laran ne thank you ba rujuko to hospital ba be ya hospital ne rasik la fo atendimento di dia ne precisa duni atenção e foi na da semana koto ya familia iria retan desastre. Desastre ba hospital, atendimento seira, simo paracetamol, simo soro, fila ba uma. Desastre, todan, kakbas ne toa roto tia, bubu, mai be, agentes e hospital, e a sala de emergência, maioria doutor, sirnebeke, halo estagiário, sir foret paracetamol, sir aruka paciente fila, semana ida mak mai filfali tamba doutor ortopedia leiha ne foi ortopedia se curação se mora so toto itaruka fila ba uma mai semana ida ita kulela dia anessa bancada governo akarak dia net kata los ita tete los se la los ita hadia tamba saúde ne buat ida ki importante ita serviço e a saúde ne tem que dedicação. Tem que ho paixão. La hare ba coro sai de dit. Hatam balamentação hirak ne vice ministro assunto parlamentar Aderi Tuhugo, husu ministra Saudi, ho di halo explicação ia plenaria, bain hira deputado sira, nota katak sistema Saudi e Timor Leste grave liwana. Ponto sir nebe ke selen sira, distinto deputado sira to, ami quando continua hadia, ami masusuna fatim papel parlamento ni angatu usa espaço regimental, ho di bolu qualquer tempo membro governo sira iha fatin sir nebe ke tuir deputado sira hari katak sayona grave ti ona grave te pe zona ne senior deputado sir nono ke let perhal deklarasaun politik de musala bolo iha saudi iha membro governo nain tolo ministra ho visi nain rua bel bolo qualquer tempo hau pronuncio ne iha parlamento ne orientação sua excelência primeiro ministro Niang atu bolo e membro do governo sirap tem que pronto atu bolo qualquer tempo va parlamento para ver explica detalha e lá o senhor deputado sirap mang respostas va malo $100 reserva de hospital nacional Guido Valadares nene $100 nene atu reserva de quando item balo la iha urgente sira precisa sira acesso a $100,000 né mas se osa stock ia hela mai hosi armazen central anto sirla acesso a $100,000 orçamento ba compras emergência hospital nacional Guido Valadares nian tinang ne governo loka rihun atus sida maske hospital nacional Guido Valadares propoing rihun atus tolu hanesan ho orçamento tinang riuraron nesintolunian Adrian Verdial, Zemdu Santos, ZMN.